A próxima intervenção chama-se Colaboração e Performance Musical Online. Nunca pensei passar a conversa através da música dos grilos, mas pelo menos é inspiracional. Quem vai falar sobre o assunto é Álvaro Barbosa, que é professor da Universidade Católica Portuguesa. E sem perdermos mais tempo, Álvaro, vamos a isso, porque realmente esta ligação dos grilos à parte musical e à performance agora deixou-me sem mais palavras. Obrigado. Bom, se o Carlos pôs as pessoas um pouco na expectativa de almoçarem mais tarde, eu então sinto-me mesmo mal, porque realmente a hora já é avançada. Mas agradeço obviamente o convite, embora vá fazer passar por um pequeno tormento. Bom, eu não me vou apresentar, até porque, bom, posso só dizer que trabalho na Universidade Católica, na Escola das Artes, fui professor do João Seabra, que foi há pouco apresentado pelo Carlos, mas sobretudo parte do meu trabalho como professor universitário passa pela investigação. E nós temos um centro de investigação, que é o Centro de Investigação em Ciência e Tecnologia das Artes, onde parte dos trabalhos que eu vou, ou da investigação que vou apresentar aqui hoje, que penso que também será estimulante para todos, foi desenvolvida cá em parceria com outras universidades no mundo, nomeadamente em Barcelona, a Universidade Pompeu Fabra e a Universidade de Stanford, onde eu passei o meu último ano a trabalhar precisamente neste tema. Que este tema que, no fundo, que é um sonho, fazer música através da internet. Toda a gente utiliza a internet de alguma forma para se relacionar com a música, mas muito pouca gente faz música, toca música, faz performance musical através da net. E, portanto, isto é talvez ainda algo que não é possível verdadeiramente nos dias de hoje, tal como alguns de vocês possam imaginar, e eu vou tentar demonstrar isso durante a minha apresentação. Será possível no futuro, eventualmente, que esta realidade seja comum para todos nós? Eu não trouxe nenhum frame do Blade Runner para ilustrar o futuro, mas vou mostrar algumas perspectivas do que é que poderá ser o futuro e o que é que se pode imaginar. Portanto, eu vou começar por vos apresentar um concerto que foi realizado agora no início do mês passado, em abril. Eu estive em Macau a dar aulas na universidade e mal cheguei lá, tomei conhecimento deste concerto na cidade ao lado, de Hong Kong, em que estavam a fazer uma espécie de um link performativo entre Berlim e Hong Kong, e onde fizeram uma performance em que parte dos músicos se encontravam em Berlim e outra parte em Hong Kong. E a razão, sobretudo, porque eu quero mostrar este excerto é porque já há algum tempo que uma das questões que se me coloca é que tipo de música é que se pode fazer na internet. Nós vamos ver que existem alguns constrangimentos técnicos que são muito relevantes e que realmente podem determinar que a música terá que ser uma música diferente daquela que nós conhecemos. E eu penso que, ao verem este pequeno vídeo que vou mostrar de seguida, já podem, se calhar, olhar para um tipo de música que poderemos, daqui a alguns anos, pensar como sendo a música que nós fazemos quando estamos a fazer performance na internet, ou que nós ouvimos quando estamos a assistir a um concerto de performance na internet, da mesma forma que, se pensarem, por exemplo, em música sacra, imaginam um coro ou um órgão de tubos com muita reverberação, ou se pensarem em música jazz, imaginam um combo com três performers a tocar um contrabaixo, outra bateria, num clube com uma acústica também muito própria e muito seca. E, portanto, eu penso que no futuro próximo, e devido precisamente aos constrangimentos técnicos que a internet nos coloca, que eu vou falar que tem, no fundo, a ver com a latência, com o tempo que a informação demora a chegar de um sítio ao outro. E, portanto, eu penso que o género musical que vão ouvir agora, que é uma música muito experimental, muito livre, de ritmos fortes, muito que flutua do ponto de vista da harmonia, é talvez aquilo que será conhecido no futuro como network music, aquilo que nós chamamos de network music. E vou então passar o vídeo que pedia para lançarem, por favor. Isto é o vídeo da introdução, não é propriamente a música que ele está a tocar. Portanto, estão a ver. Isto é a secção que está em Berlim e em videoconferência está Hong Kong. O áudio e o vídeo são enviados por canais diferentes e vamos ver por que razão a seguir.
E reparem também que não há sincronismo entre os dois maestros. Os dois condutores da orquestra não estavam sincronizados. Isto era uma sessão performativa entre dois pontos, ligados através da internet, mas isto também pode ser feito em mais do que um ponto, o que torna ainda mais complexo todo este cenário. Este é um exemplo de um concerto que fizemos em 2008, durante a realização da Conferência Artec no Porto, na Casa da Música, em que estavam, de facto, ligados três localizações, uma em França, uma na Irlanda e outra aqui no Porto, na Casa da Música. Portanto, e do que é que nós estamos, então, efetivamente a falar quando utilizamos esta expressão network music, música feita na rede? Em bom rigor, a música propriamente dita sempre se pode estabelecer de tal forma que nos faz lembrar estas topologias de telecomunicações de redes. Porque se pensarmos um pouco, quer dizer, uma orquestra, do ponto de vista da comunicação entre os elementos, funciona um bocado como uma relação de cliente-servidor numa topologia de rede de computadores. Ou um pequeno ensemble que toca um combo de jazz ou de improvisação de jazz, funciona mais numa tipologia parecida com o peer-to-peer. A grande diferença, e é isto que estava aqui, que de alguma forma aqui o Jason Freeman colocou nesta workshop que nós organizámos em 2005 em Barcelona, é que quando estamos a introduzir entre os músicos tecnologia informática, nomeadamente tecnologia de rede, nós introduzimos também características que não existem no espaço acústico, pelo menos nas mesmas grandezas. E, portanto, eu passando a publicidade, aliás, não é, na verdade, eu explico já que não é tanto publicidade como isso. Eu tenho um trabalho publicado, que é este livro, Display Soundscapes, podem comprá-lo porventura na Amazon, mas de facto eles estão a vender este livro muito caro, $110, e se alguém quiser uma cópia, posso enviar um PDF, envia-me um e-mail que eu deixo no fim. Eu não, estou um bocado a boicotar o meu próprio editor, mas eu não concordo com os preços que eles estão a praticar. Mas se quiserem, isto para estabelecer, eu não vou ter tempo, obviamente, nestes 14 minutos que tenho para apresentar, não posso entrar em grande pormenor sobre tudo o que há a dizer sobre esta ideia de utilizar a rede para comunicação musical, mas podem ler este livro e vão encontrar muito mais informação sobre isto. Para vos dizer também que há alguma investigação sobre as questões técnicas que limitam a comunicação online e começava por, talvez, colocar aquilo que seja a dúvida da maior parte das pessoas, que é, se eu estiver no Skype e tiver do outro lado alguém a fazer música, é possível eu tocar música em conjunto com essa pessoa, à distância? E a resposta é não. É não porque existem limites de tolerância para a latência de rede que nós conseguimos suportar para nos sincronizarmos uns com os outros. Eu vou mostrar já um exemplo de como é que nós nos perdemos nesse sentido. E quando estamos numa conversa, uma conversa oral, em que cada um fala um de cada vez, essa tolerância anda na ordem dos 500 milissegundos. Portanto, cada interveniente tem o seu espaço, mas pode parar e ressincronizar-se. Vocês, com certeza, no Skype têm essa experiência, às vezes pensamos que o outro já acabou e temos que hesitar ali um pouco. Mas não há problema nenhum. Na comunicação verbal normal, nós temos este limite de 500 milissegundos. No entanto, quando estamos a falar de sincronismo musical, esta questão toma outras proporções e passa para as dezenas dos milissegundos. E, portanto, toda esta investigação que está por aqui abaixo, de vários artigos que foram publicados nos últimos anos, isto é uma área de investigação muito recente, desde 2002, demonstram quais são esses valores. Eu tenho aqui mais para a frente um gráfico que mostra isto mais em detalhe. Mas, antes de avançarmos para isso, eu gostaria de demonstrar que, para algumas aplicações relacionadas com música, estas tecnologias são bastante eficientes. Isto é um exemplo de uma aplicação de aulas à distância, de Remote Master Classes, que este maestro Zuckerman faz muito regularmente a partir do Canadá. Eu vou pedir só para avançarem com o vídeo, para mostrar como é que isso funciona. Portanto, funciona como uma conversa. Eu introduzo a ideia e do outro lado a aluna replica. Portanto, e isto é um modelo para a educação à distância que funciona perfeitamente e que não tem estas questões da latência. E, portanto, isto pode criar alguma confusão, mas eles estão aqui os dois a tocar música no mesmo espaço, de forma síncrona. Bom, mas não estão, efetivamente, a tocar em conjunto. É que é essa a grande questão. Este tipo de situação é muito imersiva, sobretudo quando nós temos ecrãs com aquela dimensão. E o próximo vídeo eu vou mostrar só por uma curiosidade para perceberem o quanto imersivo é que isto pode ser. Pedir para avançar, por favor. E para prestarem atenção à reação dela quando ele pergunta o nome dela. Ok, o sinal está abaixo o volume, mas basicamente o maestro perguntou do outro lado qual era o nome dela
ela respondeu Veronique e depois ele seguindo, desculpa, não percebi. E ela chega-se à frente e diz Veronique. O que dá-lhe a sensação que tem de facto uma pessoa à frente dela, mas o microfone, tal como o meu, está aqui perto. Portanto, estar aqui ou estar ali é igual. É de facto, é um sistema como este, num modelo destes de ponto a ponto, é muito, muito imersivo. Vou-vos mostrar um outro exemplo agora da tentativa de fazer aquilo que já é o sonho, aquele tal sonho que eu estava a falar, o sonho da música colaborativa em que as pessoas podem trabalhar em conjunto. Isto é uma experiência que foi feita entre a Universidade de Stanford, onde eu estive a trabalhar no último ano, e McGill, em Montreal. E basicamente eu vou-vos mostrar um pequeno vídeo de um documentário do Discovery Channel, em que é apresentada toda esta experiência de uma forma muito mediática, muito interessante, e como se fosse um dado adquirido que isto é possível fazer a seguir. E a seguir vou-vos mostrar um vídeo de uma câmara, de uma handycam, de um colega que estava lá, e espero demonstrar-vos qual é a diferença e os problemas que são colocados quando estamos a tentar fazer música através da internet com latência. Podia para avançar então com o vídeo. Talvez pôr o volume um bocadinho mais alto. Now, how do you make beautiful music when half your musicians are in a different part of the world? Researchers at McGill University have made it happen. Players in Quebec and California held a jam session, as if they were in the same room. One, two, three. Okay, step back. Musicians on both sides of the continent are getting together to make musical history tonight. Portanto, estão a ser projetados, tal como há pouco, em McGill. He's created what he calls a shared reality environment. Musicians hook up by video conferencing system and there's no delay. Everybody is excited about the event. There's no delay. Não é verdade. We're all very proud of the success tonight and it's very exciting to be. Eu não vou avançar muito, este vídeo é um pouco longo e não dá tempo para mostrar todos. Mas vou já de seguida mostrar o outro vídeo. Mas comentava antes disso que há uma diferença fundamental entre este género musical que eu estava aqui a mostrar, embora estivesse a ouvir muito baixo, e aquele anterior que vimos. É que, enquanto a outra música era música experimental, livre do ponto de vista rítmico, isto era música jazz, eram standards de jazz, e os standards de jazz são extremamente rítmicos, o sincronismo é crucial. E, portanto, eu vou agora pedir para avançar com este vídeo e pôr agora o... Ok, aqui está alto. E queria que passassem por esta experiência dolorosa de ouvir os músicos a tentarem se sincronizar e a não conseguir. Okay. Eles estão-se a perder. Não sei se toda a gente tem essa percepção, mas quem tem mais alguma apetência para a música consegue perceber. Portanto, isto é o que de facto acontece. Isto é o que de facto acontece quando nos tentamos sincronizar perante a latência. Não nos conseguimos articular uns com os outros porque não temos a percepção instantânea do tempo. Há várias questões que se colocam sobre esta latência que não são estritamente só não têm estritamente a ver com o ritmo da música. Há mais dimensões que têm a ver com a experiência dos músicos, etc., uma série de questões. Para dizer que estes estudos estão a ser feitos desde o final dos anos 50 sobre qual é a tolerância à latência. Eu ia-vos mostrar aqui um outro exemplo, no fundo, que mostra a mesma coisa, mas era com uma experiência de duas pessoas a tentarem sincronizar-se a bater palmas. Aquilo ali é o que eles vão se abrir, há bocado, quando era aluno na universidade, quando estava-me a ajudar nas minhas experiências de investigação, e que depois avançou para o mundo empresarial, deixou a universidade, já não é universitário. E isto é a experiência mais recente que nós fizemos lá no Karma, em Stanford, e que todas estas experiências que existem, que eu vos tenho mostrado, demonstram que existe um conjunto de escalas temporais nas quais nós temos percepções diferentes de como podemos fazer música. Isto é só um resumo, enfim, é um pouco técnico, mas para terem uma ideia que nós conseguimos tolerar latências com facilidade, no máximo até aos 40 milissegundos, mas mais do que isso, mesmo músicos com muita experiência têm muita dificuldade em sincronizar-se. E o que é que tudo isto significa? Eu não vou entrar por aqui porque, de facto, isto exigia mais tempo e eu não tenho, estou a acabar o tempo, vou só concluir dizendo que... Porventura, isto é uma questão que me têm colocado muitas vezes neste trabalho que eu tenho feito, é as pessoas podem pensar, mas a latência é resultado portanto, do atraso que as infraestruturas de telecomunicações introduzem na propagação dos dados. Será que isso não é uma condição tecnológica que no futuro próximo vai estar resolvida? Nós temos a lei de Moore, que todos os anos duplica a capacidade de computação. Bom, efetivamente sim, nós estamos a evoluir para uma infraestruturas de rede com latência e capacidades de computação com latências muito baixas, mas esta demonstração que está aqui, de certa forma,
induz a ideia que, se nós pensarmos na comunicação ao nível global, e mesmo que nós, por abstrato, pudéssemos ter uma rede de fibra óptica em que os dados se deslocavam à velocidade da luz, que é a máxima que as leis da física permitem, pelo menos a física que conhecemos, entre Santiago e Moscovo, nós, fazendo as contas, verificávamos que, neste caso, tínhamos uma latência de 94 milissegundos. Portanto, isto para dizer o quê? Que a latência, efetivamente, está aqui para ficar e não é uma condição tecnológica que vai ser ultrapassada com o novo Macintosh que vai sair daqui a 6 meses. Portanto, de facto, toda a investigação que se fizer no sentido de minimizar o efeito disruptivo que a latência tem no sincronismo, neste caso na área da música, mas noutras áreas também tem grande aplicação, eletromedicina, por exemplo, cirurgias remotas, é muito relevante e é muito importante. E é isso que eu tenho dedicado à minha vida de investigação nos últimos anos e ao trabalho que eu tenho procurado a fazer. Portanto, vou concluir por aqui, que estou mesmo em cima do tempo. Muito obrigado a todos. Obrigado.